Wise men say only fools rush in, but I can't help falling. Mano, tô jogando Sniper Elite 3 no PlayStation 4. Muito massa, cara. Comprei o PlayStation 4 na Black Friday do ano passado, né? E fiz logo uma inscrição ali na PS Plus. E meu irmão disse: Demócles, compra aquele jogo ali, esse Sniper Elite 3. Tava de R$25, cara. Muito barato, né? Por causa da PS Plus. Comprei. Bom, desde o quê? A Black Friday é em novembro, né? De novembro pra cá, mano, já estamos em fevereiro e eu continuo jogando Sniper Elite 3. Tô gostando demais do jogo. Porque ele me lembra muito matemática, cara. Como é que pode, professor, ele lembrar matemática? Lembra, cara. Primeiro eu finalizei no modo campanha, tá? Muita história no jogo, muito legal, sobre a Segunda Guerra Mundial e tal. Gostei muito, é um jogo em terceira pessoa. Mas aí, quando eu terminei, finalizei, mas eu fiz só 40% dos objetivos, né? Eu ainda tenho vontade de completar o resto, só que aí eu comecei a jogar o modo multiplayer. Cara, foi a perdição. Porque é muito massa, cara. Tô jogando até hoje, no começo. Assim como quando a gente começa a estudar matemática, tive muita dificuldade, cara. Eu colocava metralhadora e, cara, eu queria sair matando todo mundo. E morria, cara. Dava 10 passos, pá, alguém atirava em mim e eu morria. Né? Aí eu só morrendo, dificilmente eu matava alguém no jogo. Né? E o multiplayer online é isso, né, cara? Você ter o prazer ali de enfrentar os concorrentes, né? Os inimigos ali que são pessoas mesmo jogando do outro lado. Só que, e aí? Jogando lá, sempre morria. Aí eu ficava assim, poxa, cara, tem alguma coisa errada, cara, eu não conseguia entender. Só que quando você mira no jogo, sabe, se você só mirar, o tiro não sai direito. Você tem que mirar e prender a respiração do personagem. Quando ele prende a respiração, a mira fica mais apurada e aí você consegue atirar direito. Eu demorei muito tempo para entender isso, né? E outras coisas também que eu fui descobrindo com o tempo. Você vendo os outros jogadores, como eles se comportam, principalmente aqueles que matam mais, né, que se dão melhor no jogo, eu comecei a entender o que eles faziam e fui procurar fazer. Isso é muito parecido... Esse cabelo tá muito chato aqui, cara. Isso é muito parecido com estudar matemática. Por quê? Eu aprendi muita coisa com base em outros estudantes que eram melhores do que eu. Sabe? E a mesma coisa eu fiz no jogo. Na vida, quando eu tinha dificuldade para aprender alguma coisa, muitas vezes o professor era inacessível. Muitos alunos, um só professor, muito inacessível. Mas só que meu colega ali era mais fácil conversar com ele, né? Eu tinha várias aulas com ele e só umas duas com o professor. Então eu chegava para ele e conversava. Ei, cara, como é que tu estuda? O que é que tu faz? E às vezes ele nem precisava responder. Eu apenas observava como ele se comportava, o jeito que ele tratava os estudos, né? Eu lembro muito de colegas que eram melhores do que eu e eu aprendi com eles, né? Um deles, Sami, né? Pô, cara, um exemplo pra mim. O cara passou no ITA, passou no IME, foi primeiro lugar na UFC aqui na época, no vestibular tradicional. E eu observava como ele estudava, sabe? Uma vez ele dormindo na sala, eu cheguei pra ele: ei, Sami, por que que tu tá dormindo, cara? Na hora da aula. Aí ele: não, cara, que eu passei a noite estudando. Tá entendendo? Aí eu, poxa, cara, aí eu comecei a pensar, aprender as coisas vai muito além de ter aula, cara. É muita dedicação e tal. Eu percebia que ele estudava pra caramba em casa, né? Então, a gente vai aprendendo com os outros, principalmente com aqueles que são melhores do que nós. Então, no jogo, eu ficava observando o comportamento dos melhores jogadores. Onde eles ficavam escondidos, né? Aí, como eles agiam. E eu fui imitando. Hoje, eu já consigo ser quem mata mais na partida. E vitorioso! Às vezes eu morro mais também, mas é a vida, né?
Às vezes a gente encontra uma questão que não consegue resolver, sabe? E sempre a gente tem alguma coisa nova para aprender, tá? Quando eu pensava que já estava dominando o jogo, meu irmão veio visitar aqui em casa, eu dei o controle para ele jogar e o personagem começou a andar assim, correr numa velocidade que eu não entendia. Pô, como é que ele está correndo tão rápido, cara? Era o botão L3, eu acho, esse botãozinho aqui, né? Calma, calma. Esse botãozinho aqui, ó. Esse aqui, né? Quando eu usava só para correr, normal, né? Só que se você apertar, né? Ele faz até um cliquezinho. Se você apertar e manobrar, ele corre bem mais rápido. E eu não sabia disso. A gente vai descobrindo as coisas com quem sabe um pouco mais do que a gente. A vida é assim, cara. Se associe a pessoas que sabem mais o que você quer aprender. Converse com elas, veja o que elas fazem. Tipo, eu não sabia esse detalhezinho, que você apertando o botão, certo? E manobrando aqui, o personagem corre mais rápido. Eu só quero falar boneco em vez do personagem. Então, é isso, cara. O jogo é muito semelhante a estudar matemática, por isso eu gosto. Bom, ainda tô tentando enjoar ainda, porque eu tenho outros jogos aqui, ó. Meu irmão deixou esse aqui comigo, ó. Watch Dogs, e esse outro aqui. The Order, né? Eu quero jogar, mas eu ainda não consegui começar a jogar esses, porque já estamos em fevereiro e eu ainda não consegui enjoar do Sniper Elite 3. Tem um nível, um ranking lá, que o personagem começa com 0, pode chegar até 50. Já estou em 46, eu acho. Quero chegar em 50 antes de começar a jogar esses aqui, sabe? Então é isso. Queria compartilhar essas ideias com vocês. Espero que tenham gostado do vídeo. Um abraço e até a próxima. Tchau!